Você está lá, sentado ou talvez vagando por ruas de paralelepípedos antigos e de repente se pergunta: quem me criou de dentro para fora? Feche os olhos e imagine serpentes de luz, invisíveis, deslizando por mapas ancestrais. Cada estalo cromossômico conta uma história. Você, hoje, é filho e pai de fragmentos. Eslávicos que cruzaram rios, tribos que fundaram aldeias, migrantes que carregavam nas células memórias de planaltos longínquos. Agora pense nas montanhas da Sérvia. Rochas feitas para resistir e, dentro delas, partículas de migrações. Cientistas modernos, com suas máquinas silenciosas, abriram essas portas. Encontraram traços de caçadores-coletores da Idade da Pedra, parentes distantes daqueles que repousam sob o Adriático. Vestígios de linhagens neolíticas que germinaram ali, como raízes em solo fértil e rochoso. Você é migalha desse passado remoto, e a surpresa é de leve que, por dentro, nada pertence só ao presente. E há também os marcadores dos eslavos que vieram depois. Eles não chegaram como baratas invisíveis, chegaram como promessas de recomeço, sussurros de mudança e se misturaram com o material genético local. Será que, olhando para um rosto sérvio hoje, você vê apenas traços modernos? Ou reconhece ecos de um caçador com lança, de um agricultor cuidadosamente cultivando trigo, de um viajante solitário que cantava canções numa língua quase esquecida? Você sente essa tensão entre o que é seu e o que foi emprestado. Uma narrativa que caminha em câmera lenta, com humor quase imperceptível. Afinal, humanos compartilhando cromossomos, como se trocassem figurinhas históricas. Mas ao fundo, algo pulsa, e você acompanha, sem pressa. O Danúbio corre lento, mas carrega séculos. Ao longo de suas margens, impérios caíram, fronteiras se apagaram, mas o sangue, ele atravessou tudo. Os estudos genéticos mais recentes mostram algo quase poético. Os sérvios são um mosaico, onde o azul dos olhos do norte se mistura ao calor das peles mediterrâneas, e onde cada gene parece um verso de uma epopeia esquecida. O mapeamento do DNA revelou conexões profundas com os povos eslavos orientais e ocidentais, mas também com populações balcânicas que já habitavam a região antes mesmo da chegada dos eslavos no século VI. É como se dois rios corressem lado a lado por muito tempo, até se fundirem em um só, tornando impossível separar suas águas. Você percebe como isso desmonta a ideia de pureza? A genética não tem bandeira, não canta hinos. Ela se espalha, se mistura, se reinventa. No caso dos sérvios, há um eco claro de povos indo-europeus, mas também camadas mais antigas, ilírios, trácios, e talvez até traços dos primeiros agricultores vindos da Anatólia há mais de 8.000 anos. E é nesse ponto que o absurdo quase engraçado surge. No fundo, ninguém é 100% de lugar nenhum, mas todos se sentem profundamente de algum lugar. Agora, imagine uma aldeia há 2.000 anos, perdida entre colinas úmidas e campos de trigo dourado. O vento traz cheiros de fumaça e terra molhada, mas também histórias que não se escrevem com tinta, e sim com cromossomos. Ali viviam povos que a história escolar menciona de passagem. Tribos ilírias, trácias, dardânias. Seus nomes parecem distantes, quase fictícios, mas o que restou deles não está em livros, está no DNA que hoje corre nas veias sérvias. Quando os eslavos chegaram, não encontraram uma terra vazia, mas um palco já cheio de atores. O encontro não foi apenas político ou bélico, foi íntimo, microscópico. Dois mundos, duas formas de viver, misturando-se no nível mais silencioso possível. E ao longo dos séculos, cada invasão, cada rota comercial, cada casamento entre vizinhos de origens distintas foi tecendo essa tapeçaria biológica. Os cientistas encontraram, inclusive, sinais de influências genéticas, mais improváveis fragmentos que podem ter vindo de guerreiros hunos, de mercadores gregos, até de soldados romanos estacionados no limes. Como pequenos bilhetes esquecidos no fundo de um bolso antigo, eles permanecem ali, sobrevivendo a incêndios, guerras e mudanças de idioma. Você pode achar que sua história começa com seu sobrenome, mas talvez ela comece com um pescador neolítico que nunca soube que estava deixando descendentes no futuro. E então,
vem o momento em que a ciência deixa de ser apenas ciência e se torna espelho. Os testes genéticos mais recentes, aqueles que reduzem séculos a gráficos coloridos e percentuais frios, apontam algo que, dito em voz baixa, muda tudo. A maior parte da composição genética sérvia vem de povos que viveram ali muito antes de a própria ideia de Sérvia existir. O mito de que as identidades nacionais são muralhas impenetráveis se desfaz diante da evidência. O que existe é uma sucessão de camadas: caçadores-coletores paleolíticos, agricultores neolíticos, tribos indo-europeias, ondas de migrações eslavas e o pólen genético trazido por comerciantes e exércitos. É uma arqueologia invisível, gravada não em pedra, mas na própria carne. Imagine olhar para si mesmo e perceber que, no fundo, você é o resultado de milhares de amores, alianças e conflitos que nunca verá. É quase como se sua existência fosse o último capítulo de um livro escrito por mãos que nunca se conheceram. E talvez seja esse o clímax. A revelação de que o ser sérvio não é um ponto fixo no tempo, mas um rio que continua correndo, e que nunca foi feito de uma só nascente. E agora, a correnteza desacelera. O som se esvai, como se alguém tivesse fechado as portas do mundo, deixando apenas o eco da pergunta que nunca morre. Quem você é? De verdade? Você pode insistir que é fruto de uma terra, de uma bandeira, de um idioma herdado. Mas a verdade genética dos sérvios e de qualquer povo sussurra outra coisa. Você é a soma de encontros improváveis, de rostos que não se lembram, de vozes que se apagaram antes mesmo de terem nome. A certeza de que sua existência é um acerto de contas entre a fragilidade do indivíduo e a persistência do coletivo. Que seu corpo carrega as vitórias e as derrotas de desconhecidos e que, de alguma forma, todos eles caminham com você. No fim, talvez não haja pureza, nem origem única, apenas uma linhagem que se estende para trás até se perder na neblina dos primeiros passos humanos. E quando o vento bater em seu rosto, talvez você sinta por um instante que não está sozinho. No fim, você só vai se lembrar se decidiu acordar.